Okay, do you like the place? It's beautiful. This is the. House on fire, Swaziland. Vamos trabalhar. Rock and roll, baby. Então a vida continua ou não continua? A luta continua ou não continua? É na Swazi, as vidas fantásticas continuam ou continuam? É na Swazi, Rose and Fire, bro. Aí tô... Calma. Como é que é o... Rapaziada aí, ó. Uma das casas mais bacanas da África para mim. Aqui estamos contra o sol. Hey, what's up, man? House on fire, Swaziland, yeah. Na Palma.